Fala galera, beleza? Quem fala é o Eduardo. Galera, hoje eu tô aqui pra fazer baixar aqui da minha Viking. Galera, vamos começar. Quadro é um Viking TUF 25. Os aros são VMAX. Cubo LTX. Freio mecânico LTX também. Esse disco aqui eu não sei qual que é. É aqueles paralelo lá, normalzão. Banco WG. Canote, não sei a marca, blocagem também não. Pedal daqueles normalzão. Manopla Skipo, Skype, será como fala? Trocar. Passador e manete de freio da GTS. Os dois já. Guidão Battle, resinha. Guidão RTX, quer dizer. E o modelo dele é o Battle. E a mesinha também da RTX. Pneu Shaiwang 2.35, aro também Max, cubo também RTX, mesma coisa, pinça. Paralama aqui que a gente mesmo, que o Guilherme fez pra mim. Essa suspa aqui, ó, eu vou mudar ela ainda, porque ela é um lixo. E nem é pra essa bike, então vou comprar uma nova. Galera, aqui tem um meu câmbio, que é um Shimano Tourney TZ. Cassete 9 velocidades da Shimano, acho que é a cera esse aqui. Mancheira veio no quadro, normal. E meu pé de vela é um Shimano Acera Octalink. E câmbio da frente não é um Shimano normalzão. Também tem uma pulseirinha. Então galera, esse foi o vídeo. Se você gostou, deixe seu like. E o preço de trás também é o mesmo que o da frente, é o Shaiwang 2.35. É nóis, falou e